Olá pessoal do canal Aprendiz, vou passar uma dica rápida para vocês de como estocar frutas para conseguir sobreviver ao período de quarentena e da pandemia que o mundo está encarando. Então a gente usou como exemplo aqui uma goiaba bem grande. Ao invés de a gente consumir ela agora, a gente está guardando essas goiabas congeladas e é muito simples. Você vai pegar, vai cortar toda a goiaba, ó, em pedacinhos. E aí você vai colocar num saco plástico, igual esse daqui, ó, já tem um pacote preparado. Esse saquinho plástico você vai colocar no congelador. E aí quando precisar fazer o suco, você já vai ter a fruta congelada, não vai precisar nem colocar gelo no suco, é só bater a fruta já congelada. Então enquanto vocês tiverem com os refrigeradores de vocês, geladeiras funcionando, vocês vão conseguir fazer suco de frutas frescas, entre aspas, né? E aí se isso serve para goiaba, serve para laranja, limão. Vocês tentem guardar frutas que têm vitamina C para reforçar o sistema imunológico. Então vocês vão fazendo a limpeza dessas frutas, lavando tudo certinho. Coloca até uma que boa, algum cloro na água para fazer a limpeza da fruta, para desinfeitar. Depois corta e guarda. Então hoje tem poucas pessoas comprando frutas, o pessoal está preocupado mais em comprar álcool em gel, coisa de limpeza e tal, e outros mantimentos, e as frutas estão sendo deixadas de lado. Então quem tem espaço na geladeira, no congelador para guardar, ou tem um freezer em casa, essa dica é muito importante. Então a gente está guardando aqui algumas frutas, congelando também abacaxi, limão, laranja, todos os frutos que têm vitamina C que ajudam a manter, ok? Minha mãe está falando aqui. A Lucimar, né, do canal, tá falando também que a cenoura é muito boa. Então é isso. Quer mais essa dica? Se vocês quiserem que a gente ensine mais alguma coisa, deixa aí nos comentários pra gente, sugestões de vídeos ou temas pra gente abordar, que se a gente souber, a gente vai compartilhar com vocês. É isso aí, um forte abraço e fiquem todos com Deus.